seu bairro ficou bem mais forte. Bem pertinho de você, tem sempre um Mercado Rede Forte. Mercados Rede Forte, aqui você é mais. A Secretaria da Agricultura, Pecuária e Irrigação emitiu nessa semana uma nota com esclarecimento quanto à doença do mormo, que está sob monitoramento e controle no estado. Após a confirmação de um caso da doença recentemente no município de 3 de Maio, na região noroeste do Rio Grande do Sul. O mormo é uma doença transmissível entre animais e seres humanos. A nota diz ainda que, passado um ano do primeiro caso de mormo diagnosticado, desde o início do mês de maio, as equipes técnicas da Secretaria Estadual, do Ministério da Agricultura e da Universidade Federal do Rio Grande do Sul estão realizando um estudo técnico com o objetivo de justificar a ampliação do prazo para permissão de trânsito de equinos para 6 meses.